gosto muito de trabalhar com a uva, né? É gratificante, assim. Cada dia que passa, você vê ela crescendo, se modificando, é maravilhoso. Tem dias assim que eu passo dias que você nem vê, né? As horas passam e você nem nota. É, claro que tem suas dificuldades, né? Nem tudo é perfeito, mas eu acho assim encantador, sem explicação. Na linha São João, área rural de Francisco Beltrão, a família Pertli cultiva mais de 15 variedades de uva. Tem as mais comuns, a Niagra Branca e Rosada e a Bordeaux, além de uvas finas de mesa, como a Vênus, Vitória, Thompson, Melodia, Núbia, Magna, Isis, Bananinha, Benitaca, Rubi e Aioco. É que nós temos de mais quantidade a Niagra Rosé, que é mais quantia. Ali tem a Aioco, que é uma uva antiga, preta, ela é bem procurada também. Para cada 10 clientes que vem aqui comprar, 8 pelo menos perguntam daquela. É, o sabor dela, assim, é uma uva antiga, não é uma uva que foi modificada, nada, e é bem legal, o pessoal gosta bastante. E além da Itália, Rubi, a Benitaca, que se você deixa madurar no pé, o sabor é muito bom. Ela fica um sabor bem diferente que fosse escolher meia verde, coisa assim, né? Os parreirais são cultivados em 4 das 10 hectares do sítio da família Pertli. Ao andar por baixo das videiras, a primeira coisa que chama atenção é o tamanho dos cachos. Tem variedades como a Núbia, que quase se aproxima dos 3 quilos. Os cachos robustos são colhidos apenas quando atingem o seu ápice de maturação, demonstrando assim o máximo do seu potencial. O nosso diferencial aqui é que a gente deixa ficar madura no pé, então a fruta ela fica mais doce que no mercado. Muita gente fala assim, ah, eu não gosto daquela uva porque a gente compra no mercado, ela está amarga. Mas a gente dá as provinhas, como a gente tem várias variedades, então tem muitas variedades que o pessoal não conhece. Então, dando as provinhas, o pessoal gosta e fala, nossa, que diferente, né? Mas é porque ela está madura, a gente colhe ela madura. Então, ela fica com um sabor bem diferenciado. Há 23 anos, a família Pertli vive do cultivo de uva. Seu Itacir veio de Veranópolis, no Rio Grande do Sul, uma região que tem tradição no cultivo. Para chegar até aqui, com uma produção que é referência para muitos produtores, o caminho não foi fácil. Seu Itacir passou por muitas experiências. 15 anos atrás, coisa assim, a gente implantou diversas variedades que não deu certo. Eu acho que umas 10 variedades, assim, tipo as Moscato Polosky, Moscato Barley, agora nem lembro mais outra variedade que tentou e não deu certo. Tivemos que tirar fora e daí essas aqui foi dando certo. E claro que deu mais certo depois, agora sim, por causa da cobertura plástica que protege, né? Se nós não tivéssemos a cobertura, nós não conseguiríamos produzir essa variedade. Como na nossa região é muito úmida, ela pega muito humilde, muita doença. Então, com essa cobertura, ela não molha a folha, ela só molha o pé, quando a gente tem irrigação, tudo, né? Então, ela não molha, ela não pega a doença. Então, a gente não precisa tratar e a gente consegue produzir melhor, né? É claro que a gente tem a estrutura que não tem toda fechada, os passarinhos conseguem entrar. Então, acontece de um ou outro grão eles vêm bicar e a gente está passando, ó, revisando se tem algum grãozinho estragado, tirando, tudo isso, né? É um detalhe que a careta mais, agrega mais valor, né? Os produtos daí, né? No sítio da família Pertli, as videiras são conduzidas no sistema latada. Cerca de 60% são cultivados com esta cobertura, que é uma tecnologia que garante muitos benefícios para as videiras. Protege dos problemas climáticos, como vento, granizo e geada, previne de doenças e reduz o uso de tratamento. Além disso, a produção de uva com cobertura ajuda a prolongar a safra, que inicia em dezembro e segue até março. Durante todo esse período, a dedicação de toda a família é integral. Até tirar a uva, sempre bem aqui, até tirar a uva do pé, você tem que estar aqui em cima, olhando, cuidando, zelando por ela até que ela seja colhida. Atualmente, a família Pertli tem ao total 9 mil pés de uva. Destes, 6 mil estão em produção. Por safra, os produtores chegam a colher de 50 a 60 toneladas de uva. A maior parte do comércio é feito na propriedade rural e também na feira, no calçadão central de Francisco Beltrão. Uma parte da produção também é destinada para a produção de vinho doce.
A gente moe a uva, né, um dia e tira no outro, então o açúcar ainda não formou o álcool, então por isso que ele é só vinho doce e o álcool ainda não está formado. A gente vende muito também, muita procura, demais assim as pessoas de idade, pessoas que vêm do Rio Grande do Sul, que conhecem mais assim, então a gente tem muita procura desse pessoal, né. Então a gente recebe também muita gente aqui na propriedade, vem comprar uva, né. Então é muito gratificante, assim, cada pessoa que entra aqui fica admirado, nossa, que lindo. A gente se sente gratificada.